Foi o quartel-general. Você tem que melhorar. E uma bala de fogo aqui dentro. E você tem olho fugindo, você vai campear. Ei! O varão saiu. Mas que seu varão escondeu de lá da glória. Glorificado, esse é o Deus que dá vitória. Olho de fogo, sapato de ouro, mas você, Miguel, arcanjo de terra, divisa de fogo, vai negar. Coisa assim, ele chegou pra guiar. Vai, Creu! Vai, Creu! Vai, Creu! Ei, perdeu! Olha o cuidado do caramelo. Olha o caramelo, hein? Ô, meu mano, valeu. Valeu, meu mano. Ei, perdeu! Aqui eu quero ganhar na murro, na força, né? Amanhã tinha acertado já. Olha lá, ela vai perder e continua lá, tá lá. Ei, perdeu! Depois é o zoom, hein? Aí, Bruno, se perder, tu vai tomar um pau.